Tudo bem? Seja bem-vindo à leitura da Fratelli Tutti, a encíclica do Papa Francisco sobre fraternidade e amizade social. O intercâmbio fecundo. Na realidade, a ajuda mútua entre países acaba por beneficiar a todos. Um país que progride com base no seu substrato cultural original é um tesouro para toda a humanidade. Precisamos fazer crescer a consciência de que, hoje, ou nos salvamos todos, ou não se salva ninguém. A pobreza, a degradação, os sofrimentos de um lugar da terra são um silencioso terreno fértil de problemas que, finalmente, afetarão todo o planeta. Se nos preocupa o desaparecimento de algumas espécies, deveria afligir-nos o pensamento de que, em qualquer lugar, possam existir pessoas e povos que não desenvolvem o seu potencial e a sua beleza por causa da pobreza ou de outros limites estruturais. E isso acaba por nos empobrecer a todos. Se isso foi sempre verdade, hoje a certeza é maior do que nunca, devido à realidade de um mundo tão interconectado pela globalização. Precisamos de um ordenamento jurídico, político e econômico mundial. Incremente e guie a colaboração internacional para o desenvolvimento solidário de todos os povos. Isso redundará em benefício de todo o planeta, porque a ajuda ao desenvolvimento dos países pobres trará criação de riquezas para todos, do ponto de vista do desenvolvimento integral. Isso pressupõe que se conceda também às nações mais pobres uma voz eficaz nas decisões comuns, e que se procure incentivar o acesso ao mercado internacional dos países marcados pela pobreza e pelo subdesenvolvimento. Ficamos por aqui. Até a próxima. Paz e bem.